Boa noite, boa noite, boa noite, galera. Sejam todas e todos muito bem-vindos aqui para essa nossa aula em formato de live. Digam boa noite para eu saber que vocês estão aí me vendo, me ouvindo. Olha só, a Saninha ali perguntando: Mari, tá melhor? A Júlia, tá melhor? Gente, dei um balão hoje, né? Dei um balão hoje, tia Ju. Dei balão. Tinha uma aula hoje com a galera da comunidade para dar uma aula de alongamento e acordei meio travada. Eu tenho uma hérnia de disco, né? E aí ontem eu dei uma abusadinha, passei, fiquei das 9 da manhã até as 10 da noite praticamente na frente da câmera e aí deu uma travadinha. E aí hoje eu acordei meio travada, bem dolorida ali, mas já tô melhor, tá? Fiquem tranquilas, eu tô melhor. Não fiz academia, não fiz nada hoje, só fiquei sentada, então já tô bem melhor. Mas bora lá, bora, porque a gente vai falar de medo, medo de girar. Quem é que tem medo de girar aí, gente? Eu já tive medo de girar, muito, já tive pânico de girar. Vamos entender hoje tudo sobre o medo de girar e principalmente como é que a gente faz para vencer esse medo, né? É sobre isso que a gente vai falar aqui hoje, tá? Sejam todas e todos muito bem-vindos para o nosso programa de aquecimento. Esse aqui é o 10º episódio, foram já essa semana 10 aulas em formato de live, para quê? Para te preparar, para te aquecer para a nova era da bailarina adulta de verdade, que é um evento online gratuito que vai acontecer do dia 17 a 23 de outubro. Nesse evento eu vou te mostrar como é possível você dançar o seu primeiro solo em menos de 3 meses com confiança e com graciosidade, mesmo que você nunca tenha feito balé. Sim, vou te mostrar como é possível a gente evoluir tão rápido em menos de 3 meses. E para quem faz balé, esse evento ele é fantastique, porque tudo novo, tudo novo, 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 é tudo inédito. Sim, então você não pode perder. Para quem é meu aluno também, tem que assistir o evento, porque com certeza vai ter informações ali que vão ser valiosas para vocês, tá bom? Tô vendo lá, Aline, hashtag bailarina adulta de verdade. Isso aí, quem já sabe o que significa bailarina adulta de verdade, dessa hashtag aí, porque assim a gente pode e merece ser uma bailarina adulta de verdade, que dança com confiança e com graciosidade. E para isso a gente precisa vencer esse medo de girar pirueta, porque senão as coisas não vão acontecer, não, né? Tá, com medo o negócio não acontece. Para quem não me conhece, eu sou a Mari, eu sou fisioterapeuta, eu sou professora de balé, especialista em adulto. Eu ajudo mulheres comuns a se tornarem bailarinas adultas da vida real. E para isso, a gente vai hoje falar sobre o medo de girar. Vamos lá. Primeira coisa, o que que é ter medo de girar? O que que é girar, né? No balé, a gente tem vários movimentos que são giros. A gente tem lá um detournezinho simples, né? Um sutemi. A gente tem chané, né? Que a gente vai se deslocando de um lado para o outro. A gente atravessa a sala lá girando. Sim, aqui eu tenho um chané. Esses movimentos que eu acabei de mostrar, tem uma questão neles. Quem tem medo de girar chanê ou sutemi? É muito difícil a pessoa ter medo de girar chanê ou sutemi. Por quê? Eu tô com dois pés no chão, né? Se eu tô com dois pés no chão, aí deu ruim, eu abaixo o pé. Acabou, né? Aí a gente não tem tanto medo. Agora, existem outros giros no balé, como, por exemplo, piqué tour, que é quando a gente faz, né, o giro com uma perna só. E aí a gente pode ir se deslocando também. Tem a pirueta, que é quando a gente sai de um plié, a gente não faz piqué. A gente sai de um plié e gira. E aí, esses giros que a gente tem um pé só no chão, costuma ser os giros que mais causam medo, estranheza, receio nas bailarinas adultas. E a gente vai conversar sobre isso hoje. O que que acontece? Qual é o impacto que tem quando a gente tem medo de girar? Você já parou para pensar qual é o impacto disso? Primeiro que falou em pirueta, já dá aquele arrepio que você fala: ai, meu Deus, é melhor eu ficar lá no fundo. Tem como eu ser uma bailarina confiante e graciosa com medo? Não tem como, né? Não tem como. E aí a gente começa a se limitar. Quando eu sinto medo, né, eu começo a me limitar. Tem coisas que eu não me arrisco, tem coisas que eu não vou fazer.
E eu já vi muitas bailarinas adultas se negando a girar pirueta. Não, não, ainda não estou pronta para girar pirueta. Tudo por quê? Tudo por conta desse medo. E o medo, além dele te limitar, você não conseguir, né, ir avançando no balé, porque você vai parar ali, não vai fazer uma pirueta, você não vai fazer dupla, não vai fazer três, você fica parada ali. Além disso, ele fala para você mesma que você não é capaz, né? Se eu tenho medo de girar a pirueta e eu não giro, automaticamente meu cérebro entende que eu não sou capaz de girar a pirueta. Se eu não giro pirueta, eu também não sou capaz, então, de realmente dançar balé. E aí a gente começa a vir com um monte de questionamento. Então, o medo é uma das piores coisas que uma bailarina adulta pode ter. Seja ele de girar pirueta, seja de encarar um palco, seja de prestar uma audição, qualquer tipo de medo que você possa ter, ele vai limitar você. Mas existe uma outra coisa que acontece quando a gente tem medo de girar, especificamente de girar agora, que é a cascata de erros. O que é a cascata de erros? Vamos lá. Quando a gente vai fazer uma pirueta, a gente vai lá, né? E prepara lá, linda, maravilhosa, e se coloca para a pirueta. Sim, e daqui girei e desci. Quando eu tenho medo, eu começo a produzir uma cascata de medo. Eu preparo, já preparo mais ou menos, já não estou mais nem esticando o pé direito. Aí eu dou aquela respirada, aquela engolida seco, coloco uma quarta bem grande para ter impulso. Meu bumbum já foi lá para trás, meus dedos da mão já. Como eu posso dizer disso? Virou um monstrinho, meu ombro já tá lá atrás, ó. Já tô toda torta, toda torta, toda cagada pra girar. E aí, daqui é que não vai sair nada aí, nada mesmo. Quanto mais medo a gente tem do giro, mais a gente intuitivamente tenta se proteger dele. Então, eu coloco uma quarta grande, eu deixo meu bumbum ir para trás, eu tento me preparar como se eu fosse para a guerra. Cuidado! Essa cascata de erro faz aumentar cada vez mais o seu medo, porque toda vez que eu produzo esses erros, o meu giro não vai sair. Então, o fato de eu ter medo faz o meu corpo se comportar de uma maneira que impede meu giro de sair. Meu giro não sai e aí eu reforço. Ah, por isso que eu tenho medo de pirueta, porque não gosto de pirueta, porque eu não saio, eu não consigo. E aí fica nesse ciclo permanente. A gente precisa vencer esse ciclo. E eu vejo muitas bailarinas tentando vencer esse ciclo do medo, né? E aí tentando vencer essa questão de tentando perder o medo de girar. Só que quando a gente tem medo de alguma coisa, normalmente quando a gente tem um impacto com algo que a gente tem medo, né? A gente tem três reações. A primeira reação pode ser a fuga. Imagina que você está sendo assaltada, Deus nos livre. Mas imagina, alguém já foi assaltado aí? Tem gente que na hora que se coloca nesse estado de risco, né? O medo ele mostra que eu tenho risco naquilo. A primeira reação é fugir. A segunda reação que uma pessoa pode ter é querer lutar, é querer ir para cima. E a terceira reação é ficar paralisada. Numa situação de perigo, qual dessas reações você costuma ter? Fugir, lutar ou ficar paralisada? Uma vez eu fui assaltada, tava indo trabalhar de madrugada, tava indo pro hospital, era acho que 4h30 da manhã, fui pro ponto de ônibus pegar ônibus. E tava eu, cheguei lá no ponto de ônibus, tava eu, tinha dois caras sentados, sentei no ponto de ônibus. Nisso veio um outro cara e chegou perto de mim e falou: me dá seu celular. E eu fiquei exatamente como eu tô agora, com o celular na mão, sem conseguir me mexer, dura. O meu corpo ficou paralisado. Eu não tive a reação de fuga, eu não tive a reação de luta, a minha reação foi ficar paralisada. Então, por que que eu estou contando isso para você? Porque isso é fisiológico. O nosso cérebro ele vai reagir diante do perigo, ele vai reagir de uma dessas três formas, sempre de uma dessas três formas. Quando a pirueta ela é um risco para mim, o meu cérebro vai reagir dessa mesma forma. Vamos entender como é isso na prática?
Normalmente, uma pessoa que tem medo, a primeira reação que ela tem é tentar fugir ali da pirueta. E como que ela foge? Ela desiste. Ela desiste. Ela até, às vezes, tem a bailarina que desiste mesmo e fala, não vou fazer. E tem a bailarina que até vai para a pirueta e fala, ah, não vai sair, eu já sei. Ela já desistiu. É o jeito dela fugir daquilo. Ela não quer passar por aquilo, ela nem sobe na meia ponta. Tem outro, a outra bailarina que o instinto dela é lutar. E aí ela vai lá e ela. Não, essa pirueta não sai, meu Deus, mas eu tenho pânico dessa pirueta. Eu vou vencer ela, vou. E aí ela tenta na garra, na unha, fazer a pirueta. E o que que acontece com essa pessoa que tenta na unha? Se ela não tiver o conhecimento que ela precisa para estudar a pirueta, ela vai fazer isso aqui. Eu vou girar. E aí é onde ela começa a colocar de novo cascata de erros. E tem a bailarina que paralisa, que ela não sabe o que fazer, e aí ela simplesmente finge que esse medo não existe. E aí ela vai lá, coloca a quarta dela, tal, e ai, hoje não deu. Mas ela nem assume para ela mesma que existe o medo da pirueta. Então, primeiro ponto, se você tem medo de girar a pirueta, tenta entender como é que você lida com isso. O que que você costuma fazer na hora da pirueta? Aqui, aí, ótimo. O que que você costuma fazer na hora da pirueta? Ah, eu tento de qualquer jeito. Ah, eu já sei que eu não vou conseguir, então eu praticamente nem tento. Ó, eu finjo que esse medo não existe e tá tudo bem. Vamos lá. Qual que é a melhor maneira para a gente vencer o medo de girar a pirueta? Isso eu tô falando baseado em tudo que eu já vivi. Primeiro, baseado em quanto eu já superei do meu medo de girar, quando lá atrás, há muito tempo atrás, eu tinha esse assim, medo de girar, principalmente na ponta. Quando você coloca a ponta, fica pior ainda, porque você fica mais alta. E aí eu tinha medo de girar. Mas, além da minha experiência, de tudo que eu já vi de alunos que passaram por mim que tinham medo de girar, qual que é a primeira coisa que precisa ser feita? Primeira coisa é você aceitar o seu medo. É sério. Fala, cara, eu tenho medo dessa jossa de pirueta. Aceite, assume para você que você tem esse medo. Por quê? Só na hora que você aceita, que você sabe, que você reconhece que você tem medo daquilo, é que você passa a ver aquilo com mais cuidado. Senão a gente finge que tá tudo bem. Fingir que tá tudo bem não vai resolver. Então, ok, eu tenho medo da pirueta. Agora eu vou entender por que eu tenho medo da pirueta. Por que a pirueta parece ser uma ameaça para mim? E você se engana em achar que é porque ela nunca sai. Na verdade, um dia ela quase saiu, mas quase deu ruim ou deu ruim. O que que é quase dar ruim ou dar ruim? Cair de bunda, né? Vou lá, faço a pirueta e aí na hora de descer, ai meu Deus do céu, pronto. Aqui eu gerei um trauma. Por mais que eu levante e fale, não, tá tudo bem. Por mais que eu esteja sozinha em casa. Eu sozinha em casa, aquilo ali me traumatizou. Porque eu não tenho controle sobre aquele movimento. E aí eu fico com medo. E aí, cada vez que eu vou fazer, eu fico com a sensação de que eu vou cair. E se eu cair, eu posso me machucar. Se eu cair, eu posso passar vergonha. Se eu cair, pode ser que eu faça um entorse, pode ser que. Fica passando várias coisas na nossa cabeça. Então, quando eu entendo que eu tenho medo, primeira coisa, tenta entender por que esse medo acontece. Você já caiu alguma vez? Alguém aí já caiu ali, a Rivanilda falando. Eu já caí duas vezes, me machuquei, mas não desisto. Um dia faço uma ou mais perfeita. Exatamente. E aí, quando eu entendo que, ah, eu tenho medo porque um dia eu caí, ou porque um dia eu escorreguei e quase caí, aí eu entendi por que que eu tenho medo da pirueta. Aí a gente vai começar a trabalhar agora uma maneira da gente fazer pirueta sem passar por essa situação de quase cair ou cair. A gente vai entender o que é que faz a gente cair da pirueta. Quando eu entendo o que faz eu cair da pirueta, eu evito aquilo e eu já tenho mais confiança de que eu não vou cair. Se eu tenho confiança que eu não vou cair, aí fica mais tranquilo para eu encarar a pirueta. Depois que a gente entendeu esse porquê,
né? A gente começa a trabalhar esse porquê, aí a gente vai se preparar para girar, ok? Então agora a gente vai fazer na prática isso e eu quero que você pense exatamente por que que você tem medo. É porque você caiu? É porque você escorregou alguma vez? Sim? Qual é? Às vezes tem pessoas que nunca caí, nunca escorreguei. Só que às vezes a pessoa é tão eu vou falar isso com muito amor no coração, tá bom? Não é uma crítica, não. Cada um de nós é de uma maneira, né? Tem bailarinas que são super atiradas e que se jogam. Tem bailarinas que são super controladas e que só se arriscam a fazer algo se elas tiverem um pouco de controle sobre aquilo. Só que a pirueta é um dos passos do balé que é muito pequeno o controle que a gente tem. Por quê? Primeiro ponto, é um pé só no chão. Segundo ponto, é meia ponta. Eu estou com pouco contato com o chão. Terceiro ponto, a perna que vai subir, ela sobe, né? A perna que vai subir, ela sobe. Ela está muito longe do chão. Se acontecer qualquer coisa durante o meu giro, eu não sei como é que eu vou me defender. Principalmente se eu cair para trás. Porque para frente eu tenho a mão. E aí a gente vai lá e começa a fazer balé. E a primeira pirueta que o raio dos professores apresentam para gente, e eu também apresento para meus alunos, tá? É o quê? A pirueta Andior, aquela que eu giro para trás. Eu giro virando para trás. E aí a sensação de que eu vou cair de bunda é gigante. Então, ó, vamos entender. A pirueta, ela é um monstrinho que pode sim nos causar medo. Por quê? Eu tenho pouco contato com o chão, a minha outra perna tá muito alta e além disso, quando é andeora, eu giro para trás. Eu não sei o que está acontecendo lá atrás. Me dá a sensação de que eu vou cair de costas. E aí começa a vir o medo. Aí eu já tenho o primeiro contato com a pirueta, sim. Vou lá fazer a pirueta, já tô meio com receio dela. Na hora que eu faço, eu dou uma escorregadinha na hora de parar ou eu caio de bunda. Aí fechou o ciclo do medo. Então agora, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer um treino para vencer o medo da pirueta. Como que funcionaria esse treino? Primeiro ponto, você vai precisar de uma cadeira ou de uma barra, sim. Usa o encosto da cadeira, o assento da cadeira tá lá para o outro lado, ok? O primeiro degrau que a gente precisa vencer é o degrau de subir na meia ponta ao ponto de chegar no eixo. Porque se eu tenho medo, eu faço pouca força para subir. Aí eu tento girar aqui, ó. Eu tento girar aqui, eu não tô no eixo. E aí eu já vou pro giro caindo do eixo. Então a primeira coisa que você precisa consertar na sua pirueta é chegar no eixo. Porque se você chegar no eixo, não vai dar a sensação de cair. Você não vai estar caindo. Se eu tô fora do eixo, eu tô caindo. E aí, o que você vai fazer? De frente lá para sua cadeira, se não está com o encosto da cadeira, vai colocar uma quarta posição, afundar o plié. Desse plié, a gente vai afundar mais um pouco e subir. Imagina que as minhas pernas é uma mola, sim? Eu pressiono essa mola, estou fazendo o plié, estou pressionando, no final eu pressiono mais para ela conseguir me empurrar ao ponto de eu chegar no eixo. Então, eu tô no plié, afundo e subo de uma vez, para conseguir chegar no eixo. Esse é a primeira coisa que você precisa treinar. Da quarta posição, afunda e vem pro eixo. Você vai começar a treinar de frente para barra, de frente para cadeira. Tô lá na quarta, afunda e vem pro eixo. Duas mãos na barra, duas mãos na cadeira, tá? Afunda e vem pro eixo. Ah, parece que eu tô chegando no eixo. Segunda parte. Afunda, vem pro eixo, tira a mão. Ah, cheguei no eixo. Não, tirei a mão, já perdi o equilíbrio. Ok, volta. E aí você vai fazer isso até a hora que você percebe que tá fácil chegar lá. Por quê? O nosso eixo tá aqui. Quando eu faço a meia ponta, esse eixo transfere pro outro pé. Ele vai vir pra cá, ó. Tô aqui, afundei o plié aqui, agora meu eixo vai vir pra cá, ó. Rock. Sim, eu tenho que mirar em cima dessa perna aqui. Essa transferência de eixo é um trabalho que a gente precisa desenvolver. Se eu tenho medo de fazer isso, né, sem a barra,
eu não vou ter coragem de me empurrar para lá. Então, primeiro treine na barra. Depois que você treinar na barra, o que você vai fazer? Treinar de lado para barra. Aí eu vou lá, vou colocar minha quarta posição, fazer contra-canela. Coloquei minha quarta posição aqui, afunda e vem. Quarta posição aqui, afunda e vem. Agora, quarta posição, afunda a mola, vem, tira a mão um pouquinho. Ah, não, tô chegando no eixo. Beleza, agora o que você vai fazer? Terceira parte. Sem a mão. A mão tá aqui, ó. Tá pertinho de você. Fica com a mão aqui pertinho. Tá aqui pertinho. Qualquer coisa você vai segurar. Afunda, vem. Ai, meu Deus. Segurei, tá tudo bem. De novo. Afunda, vem. Ai, consegui, consegui. Yes, consegui. Aí eu começo a ganhar confiança de que eu tô chegando no eixo, que é a primeira coisa que a gente precisa. Quando eu ganho essa confiança, vem a quarta coisa que você precisa fazer. Comemore. Comemore cada pequena conquistazinha que você tiver. Mário, mas eu não girei uma pirueta ainda, tá? Seu cérebro tá a todo momento recebendo de você que, ah, eu não consigo girar a pirueta para mim, é impossível, eu morro de medo, eu vou cair. Ah, isso é uma desgraça. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Na hora que você consegue chegar no eixo, ele não recebe nada. Ele continua com aquela informação que ele tinha sobre o monstrinho da pirueta. Então, é importante, a cada pequena conquista, eu comemorar. E comemorar mesmo, para que meu cérebro entenda que eu estou vencendo o monstrinho da pirueta. E aí, treinamos lá, na barra. Vou sair da barra, agora com a mão na cintura. Estou lá, coloco o plié, afunda e vem. Coloco o plié, afunda e vem. Até a hora que você consegue ficar 3 segundinhos lá em cima. Tô lá, afunda, plié, fica 1, 2 e não deu. De novo. Tô lá, afundo, plié, 1, 2, não deu. Tô colocando pouca força. Afunda, plié e 1, 2, pouca força. Plié, 1, 2, 3. Agora eu consegui. Ah, então agora tá na hora de eu começar a pensar em girar. Vou pensar em girar? Vou girar aqui? Não, vou voltar para cá. Sim? Vou colocar a barra lá na frente. E daqui eu vou girar 1/4 com a barra aqui, ó. Tô lá, vou afundar, braço de pirueta. Conforme eu virar 1/4 de pirueta, eu vou virar aqui para a direita, essa mão vai vir para a barra. Afunda, sobe. Ah, ok. Desceu. Agora, eu vou girar e vou parar de costas, sem barra. Afunda, desce. Quarta, vou girar, vou parar para o outro lado, sem barra. Afunda, desce. Vou girar e vou pegar a barra com essa mão. Afunda, girei. Sim? Aqui eu fiz 1/4. Usei a barra em alguns momentos. Agora, o que você vai fazer? Você vai passar a girar meia. Para girar meia, você vai colocar a barra atrás de você, porque você vai parar de frente para ela. Então, eu estou aqui. Quarta posição. Mede lá, tá? Mais ou menos lá, com o braço esticado. Braço esticado. Se afasta da barra. Daqui, vou girar meia pirueta, wrap, segura na barra. Fiquei muito longe. De novo. Wrap, segura na barra. Desceu. Agora é meia sem barra. Wrap, desceu. E tá tudo bem. Depois que você fizer isso, é a hora que a gente vai começar a girar sem nada de barra. 1/4, meia e depois uma. Então, eu tô lá, sem a barra agora. Eu vou fazer isso aqui. 1/4. Sobe e desce. Sobe e desce. Sobe e desce. Sobe e desce. Eu peguei uma pirueta e fracionei em 4 partes. Agora, eu vou fazer fracionar em meia. Subo aqui e desço lá de costas. Estou aqui e desceu. Estou de costas, vou descer de frente. E desceu. Agora eu vou fazer uma pirueta.
Tô aqui e girou. Sim? Se depois disso você ainda tiver terminando o seu giro assim, ó, para trás, aí você vai treinar a finalização da pirueta. A pirueta, ela é composta por três fases. Dizem que um inimigo, ele só é nosso inimigo se a gente não conhece ele. Porque se a gente conhecer de verdade, ele não precisa ser tão inimigo assim. Sim? Então, faça da sua pirueta um campo de estudo. Vou estudar essa jossa, vou vencer essa jossa. E aí sim, o que que é a pirueta? A pirueta a gente tem várias fases. A gente tem a primeira fase, que é a preparação. Eu vou lá, posso ter vindo de um padrinho meu, de um degagê, e vou para a preparação da pirueta. Qual é a preparação? Plié. Toda pirueta andior, ela sai de um plié. Pode ser em quarta, pode ser em quinta, pode ser em terceira, enfim. Normalmente, bailarinas adultas fazem em quarta. A gente começa assim. Quarta posição, plié. E aí? Primeiro erro que acontece quando a gente está com medo. Lembra da cascata de erro? Fazer uma quarta muito grande. Quando eu faço a quarta muito grande, até eu chegar lá naquele eixo, lembra do eixo que eu tinha que chegar? Até eu chegar lá, já era, já perdi o equilíbrio no caminho. Então, aqui é importante eu estar em uma quarta pequena. O que é a quarta pequena? Distância de um pé. Ó, coloquei um pé, virei. Quando eu faço isso, as minhas pernas ficam bem embaixo do meu quadril. Aí eu tenho condições de apertar a mola. Aperto a mola para subir. Além disso, eu preciso dessa parte aqui de cima do meu tronco firme. Como é que eu vou girar uma pirueta se tudo isso aqui está solto, né? Não, mas eu estou segurando lá. Eu estou segurando lá. Foi para tudo quanto é lugar. Como é que eu deixo isso firme? Primeira coisa, abdômen contraído, crescendo as costas, traciona as costas lá para cima, como se tivesse um fiozinho te puxando para cima. E na hora que você colocar o plié, deixa eu mostrar aqui, olha bem essa região aqui, ó. Quando eu colocar o plié e afundar, eu solto o ar. Aqui eu alinhei minhas costas, eu fechei as costelas. Aí, abdômen firme, crescendo para o teto, eu tenho um tronco firme. Aqui eu vou afundar meu plié. Aqui é a minha preparação da pirueta. E aí, essa perna do passe, ela tem que ser tão rápida quanto a sua meia ponta. Lá, de uma vez. Se na hora que eu vou girar eu tô com medo, coloco uma quarta grande. Ai, meu Deus. Aí ainda puxo o ar. Vai girar. Aí, costela abre, as costas desalinham. Aí, começa a dar errado, começa a dar ruim. Então, nessa hora da preparação, é a hora mais importante para o seu giro. Se você tem medo de pirueta, se preocupe em colocar o plié pensando em mola, abdômen fechado, solta o ar, fecha as costelas, cresce lá para o teto. E daqui, empurra a mola e sobe de uma vez. Aí vai vir a segunda parte do medo, porque quando a gente está lá em cima, a gente não tem nem tempo de sentir medo. Mas a segunda parte, na hora que a gente desce. Como que a gente vai descer? A maior parte das bailarinas que caem da pirueta na descida, caem porque elas pensam em colocar um tom B. Sim? Só que, Mai, mas meu professor sempre pede para terminar em tom B. Tá tudo bem, eu também, minhas alunas sempre terminam em tom B. Só que isso aqui não é um tom B. Por quê? No tom B, todo o peso do meu corpo tem que estar em cima de qual perna? Na perna da frente. Sim, nesse caso. Se eu faço um tombê para trás, todo o peso do meu corpo vem para trás. Se eu faço um tombê para lateral, todo o peso do meu corpo tem que estar na lateral, não posso estar aqui. Aqui minha perna não sai do chão. Se eu tiver com todo o peso do meu corpo nessa perna, a outra sai do chão. Então, quando eu vou descer, eu preciso descer em cima da perna de base. Tô lá, girei a pirueta, fondi. Colocou o pé no chão. Todo o peso tá em cima dessa perna. Tô lá, vou girar na hora de finalizar. Fondi, coloquei o pé no chão. Agora, se eu penso em tom B, eu levo todo o meu corpo para trás. E aí, o pé escorrega. Escorregou,
Já era. Vai o ciclo do medo novamente. Então, ó, vamos recapitular. Primeira coisa, não ignore seu medo. Tá tudo bem ter medo de girar, principalmente pirueta, que é com o pé só no chão. A outra perna tá longe do chão, né? Se fosse ainda, se a gente aprendesse pirueta nem com o pé, que o pé tá aqui pertinho, qualquer coisa eu desço. Mas não, a gente precisa aprender ela lá em cima. E aí, é natural sentir esse medo. Principalmente se você já caiu algum dia ou escorregou. Você vai sentir medo mesmo, tá tudo bem. E eu acredito que, sei lá, a cada 10 bailarinas, pelo menos por baixo, 5 sentem medo de girar. A cada 10 bailarinas iniciantes. Então, tá tudo bem, você não é anormal por isso, não. Tá tudo bem, ok? Entendeu que você tem medo? Abraça esse medo. Então, beleza, tenho medo de girar pirueta. Abraçou o medo, então agora a gente não vai fugir, a gente não vai lutar contra e a gente não vai ficar paralisada. Agora a gente vai estudar por que que eu tenho medo, trabalhar esse porquê. Ah, eu tenho medo porque eu caí. Cara, mas aquela vez que você caiu, você estava girando onde? Ai, não, eu estava tentando fazer pirueta na cozinha de casa e aí o piso liso escorregou. Cara, pode ter sido o piso, não sua culpa. Né? Lógico que é sua culpa também, né? Porque tem que prestar atenção onde é que eu vou girar, né? Te juro, pode ser em qualquer lugar. Mas foi um acidente, né? Aconteceu algo ali que tirou do rumo. Então, tente trabalhar esse porquê, entender por quê, da onde veio esse medo, ok? Mas a parte disso, trabalhe para não cometer a cascata de erros. Na hora que você vai colocar a pirueta, que você tem medo, vai acontecer isso aqui. A quarta vai ficar grande, o tronco vai inclinar para frente, o bumbum vai lá para trás e eu vou torcer o tronco jogando o braço para trás. Daqui, a sua pirueta não vai sair e você vai alimentar cada vez mais o seu medo. O que que eu preciso fazer? Diminuir o tamanho da quarta, encaixar o meu quadril, meu xixi, meu tronco, alinhar meu braço. E é aqui que eu começo a treinar. Primeiro eu vou treinar chegar no eixo, porque se eu estou no eixo, se eu não estou com a sensação de que eu estou caindo, eu vou conseguir girar. Aí o problema vai estar só em finalizar. Mas o giro vai acontecer. E aí, depois que a gente trabalhou, do jeito que eu mostrei aqui para vocês hoje, exatamente como chegar no eixo, eu vou fracionar a pirueta em várias partes. Trabalho um quarto, depois trabalho meio. Para depois eu começar a girar a pirueta. Posso usar a barra para isso. Ok? Mas é importante fazer esse trabalho. E esse trabalho não é um trabalho que se faz em sala de aula. Por quê? De cada 10 bailarinas, 5 tem medo, mas 5 não tem. O professor simplesmente vai dar a pirueta. E aí você vai tentar vencer o seu medo de pirueta na sua aula. No meio da música de todo mundo, não. Isso é um trabalho para você fazer em casa, a parte da sua aula. Assim como todos os trabalhos de aprender, né, de estudar o balé, estudar os movimentos, você deveria fazer em casa, longe da sua aula, porque lá na aula eu vou para praticar. Lá na aula, para colocar em prática o que eu aprendi realmente estudando. Sim? Então, pense nisso e, ó, comemore cada pequena conquista. Saiu um quarto de giro, tem que comemorar. Saiu meio girinho, tem que comemorar. Saiu uma pirueta, mas eu finalizei escorregando, tem que comemorar. Comemore cada uma das suas pequenas, grandes conquistas. Combinado? Dúvida, Chejô? Sim, tem Vamos lá. uma coisa aqui. A Ana perguntou: dá para treinar meia direto em vez de um quarto na barra? Dá. Aí vai depender do tamanho do seu medo. O que que eu quero dizer? Tem gente que tem tanto medo que só de subir, só de treinar meio giro, assim, ó. Já faz assim. Nem sobe. Se você, esse é seu caso, treine um quarto. Porque eu quero ver você subindo, ficando e aí descendo. Agora, não, o meu problema é que eu caio no final. Beleza, aí você começa treinando a partir de meia. A Renata perguntou: e quando não se tem andeor, o que fazemos? Na hora que estava preparando a quarta. Tá, beleza, vamos lá. Vamos supor que o meu andeor, primeira posição, andeor nível Zakharova, se não é o meu, tá? Meu andeor é aqui, ok? Vamos supor que, assim, não ter andeor teria que ser assim, né?
Aqui a pessoa realmente não tem ODO, tá? Mas às vezes a gente tem um pouquinho, né? Um pouquinho assim. Aí coloca a quinta, fica, né, aquela coisa assim. Aí coloca a quarta, fica aquela coisa assim. Então, tudo bem, vou trabalhar nesse nível, tá bom? Então eu tenho um pouquinho. Tô aqui. Quando a gente faz plié, se eu não tenho, né, um andeor rasgado, a minha tendência é jogar o bumbum para trás. Quanto mais eu jogo o bumbum para trás, mais o meu andeor fecha. Por quê? Lá dentro do meu quadril, o que é o andeor? Deixa eu só ver se esse braço aqui, então o braço tá quebrado. Vamos lá. O que que é o andeor? Aqui tá o nosso quadril, aqui dentro, ó, essa cavinha que tem aqui, ó, é a fossa do acetábulo. Aqui a gente tem a cabeça do fêmur, sim? Então, o osso da minha perna, ele encaixa aqui dentro, no meu quadril, lá na fossa do acetábulo. Quando eu giro o andeor, não é o pé que gira. É esse osso aqui, ó, a cabeça do fêmur, ó, que gira, que faz a minha perna toda girar. Para a gente ganhar andeor, a gente tem que trabalhar alongamento de quadril. É aqui no meu quadril, os internos de coxa, que deixa o meu andeor acontecer, sim? Quando eu faço plié e jogo meu bumbum para trás, esse osso ele trava. Não consigo girar, não consigo virar a perna aqui, ó. O osso, ó, fica travado, ele não consegue girar. Agora, se eu alinho, o meu osso deixa girar. Aí eu ganho mais espaço. Então, toda vez que o meu bumbum vai para trás, ele limita o meu fêmur de girar. Meu fêmur fica virado para dentro. Se meu xixi vem para frente, meu bumbum vem para frente, aí eu ganho espaço para girar. Sim, tô lá com o bumbum, não vai. Quando eu endireito meu bumbum, aí eu ganho mais espaço para girar. O que que eu tô querendo dizer com isso? Estou querendo dizer que quando a gente faz a nossa quarta posição, nosso plié em quarto, se o meu bumbum vai para trás, não tem como empurrar os joelhos para trás. Mas, se eu alinho o meu bumbum, eu consigo empurrar um pouco mais, pressionar um pouco mais esse joelho para trás. Visivelmente, pode ser que você nem veja a diferença, só que a força que você faz nas pernas vira a força da mola, que eu expliquei agora há pouco. E aí eu tenho a dinâmica para subir. Então, a questão não é o quanto eu consigo girar as pernas, mas é o quanto eu consigo pressionar os músculos. Se eu tô aqui, a pressão tenta fazer ali, faz uma parte com o bumbum lá para trás, empurra o joelho para trás. Agora encaixa o quadril e empurra. Você sente essa região aqui, ó, se abrindo. Aí eu tenho condições de fazer o efeito mola. Então, não é tanto um problema de andeor, mas se você empurrar o seu quadril para frente, você vai ganhar um pouquinho mais de andeor ali, você vai ganhar mais espaço para a perna girar. E além disso, você vai colocar a sua perna, a sua musculatura da perna, na condição de fazer esse efeito mola. Ok? A Ana colocou assim: sou do time das que mete a cara, respeitando a anatomia. Obrigado por me ensinar isso. Eu achava que eu precisava me quebrar ao meio. Não, né, Ana? A gente não precisa. A Soninha perguntou: existe pirueta saindo da quarta posição com o pé de trás esticado ao invés de estar em plié? Estou numa quarta e saio daqui, aí seria um tombé, né? Isso aqui é um tombé. Eu posso ter tombé com o pé no chão, como posso ter tombé com o pé esticado. Sim? É, andeor, não. Porque eu não tenho como girar para trás, né? Na andeor, eu vou precisar. É, vamos lá, deixa eu colocar a quarta do mesmo jeito aqui. Até daria. É difícil, hein? Eita, pega. Acho que eu não consigo, não. Ei, vai ter que me desafiar essa Eu acho que soninha. ela falou o pé, mas ela está se referindo à perna de trás esticada só, não exatamente o pé esticado. Se for a perna, eu até posso sair daqui, por exemplo, posso fazer um tombé e fazer um giro aqui. Não é comum, tá? Às vezes uma coreografia, o professor coloca isso e tal, mas não é comum. O que que é comum a gente sair do tombé? A gente fazer pirueta, andedã. Isso é mais comum. Quando eu faço a andeora, eu saio do plié, e quando eu faço a andedã, normalmente a gente sai do tombé. Era isso, Soninha, que você perguntou? Eu acredito que sim.
E a Kinha falou assim: percebi uma coisa muito importante. Às vezes eu dou uma travada de medo quando puxo bastante o joelho para trás, pois o giro sai com maior velocidade. Então, a velocidade do nosso giro está nas pernas. Então, a questão não é puxar, deixar de puxar para trás. Ah, eu quero dar menos velocidade, então não vou puxar tanto o joelho para trás. Não, a questão é você não colocar tanta pressão na musculatura. Por exemplo, ó, aqui eu vou colocar bastante pressão na musculatura, ó. Coloquei o joelho para trás, bastante pressão e cabeça. Sim, bastante pressão. Agora, joelho para trás, pouca pressão. Então, o joelho, a consciência corporal de puxar os joelhos para trás não interfere na velocidade. Ela dá condições de você colocar mais pressão. Ok? E aí a quantidade de pressão vai vir do plié. Quanto mais eu empurro, e ó, o que que eu quero dizer com isso? Vai vir a quantidade de pressão para o seu giro, ela vai vir do plié. Mas não significa que se você fizer um pliézão, você vai girar um monte. Não girei nenhuma. Por quê? Eu não coloquei pressão na musculatura. Eu só vou girar um monte se eu apertar o chão, pressionar o chão, empurrar xixi para frente, aí vai embora. Porque é a musculatura quem pressiona. Aí acontece. Eu posso ter esse desenho do Demi bem feito sem estar fazendo força com a musculatura. Ok? A Ana também tinha falado que ela, eu nunca caí, eu nunca caí, mas eu fico zureta mesmo marcando a cabeça por causa da labirintite, que ela tinha falado. Ah, entendi. Aí causa um desconforto, né? A Aline colocou: o que acontece comigo muitas vezes enquanto eu estou treinando é que o meu tornozelo vira, com isso a região fica instável e toda vez que eu tento fazer a pirueta, o tornozelo tende a dar uma balançada. Show. Aí que, Aline, o que a gente precisa fazer? Fortalecimento de tornozelo. Então, é trabalhar exercícios de fortalecimento para os pés, para a batata da perna. Às vezes até quadríceps pode ajudar. Sabe? Trabalha o fortalecimento de perna, que aí vai ajudar a fortalecer a musculatura e gerar um pouquinho mais de estabilidade no seu joelho, no seu tornozelo. Uma outra coisa também, treinar a propriocepção, né? A gente lá no nosso tornozelo tem um monte de tendão e ligamento segurando os ossinhos. Esses tendões e ligamentos, eles têm uns receptores que fala como é que o nosso pé tá. Sabe quando você tá andando na rua e aí você vai andando assim, ó, e aí você faz opa, quase torci o pé. Fala assim, né? Quase torci o pé. Você quase faz uma entorse, mas você não chega a fazer, às vezes, uma entorse grave, porque o seu corpo automaticamente voltou o tornozelo. Como é que o corpo volta esse tornozelo? Como é que o cérebro faz isso? Porque o cérebro recebeu uma mensagem lá do tendão, lá do seu tornozelo, falando: ó, deu ruim aqui, me estiquei demais. Automaticamente, o cérebro manda uma mensagem para os músculos se contraírem. E aí, esse movimento, imagina uma câmera lenta. Esse movimento aqui, o músculo contrai e traz a perna de volta. É lindo o nosso corpo, né? Isso acontece, tá? Isso é fisiológico, acontece. E aí, às vezes a gente já teve muito entorse, ou às vezes tem frouxidão ligamentar, tem alguma coisa ali no tornozelo que não tá funcionando muito bem. E aí, esses proprioceptores, que são esses serzinhos que avisam o nosso cérebro de que tem algo errado, eles estão meio dormentes. Quando eu faço treino de propriocepção, aí eu começo a dar um pouco mais, eu começo a ativar esses proprioceptores. Então, o que que você precisa fazer? Tem um vídeo no meu canal do YouTube. Eita, pega, não faço a menor ideia. Vou tentar achar e coloco nos stories do Instagram, que é mais fácil, tá? Se você não vê lá, manda um direct lá no Instagram. Que aí eu mando o link para você. Mas tem um vídeo meu que tem um treino de propriocepção, que é você pisar em chão diferente, você fazer alguns exercícios ali que aumenta essa propriocepção. Show. Então fechamos as Fechamos, coisas Xaju? da. Então fechamos. Daqui a pouco eu coloco esse vídeo lá nos stories para vocês. E lembrando, quem não se inscreveu ainda para a nova era da bailarina luta de verdade, se inscreve, porque isso aqui é só uma aula de aquecimento. Sim, já tem bastante conteúdo, a gente já consegue discutir várias coisas, descobrir várias coisas, mas é só uma aula de aquecimento. O evento mesmo que vai ferver é a nova era da bailarina adulta de verdade, tá? Então se inscreva, o link tá aí nos comentários. Quem tá no Instagram, link tá na bio, mas você pode mandar um direct que a gente manda o link para você.
E lembrando que quem se inscreveu ontem foi liberado aquele presente por e-mail. Acesse seu e-mail que tem um presente lá esperando. Verdade, olha, ontem a gente mandou um e-mail para vocês que lá tem uma série de aulas para você praticar balé em casa, sim, para você aprender algumas coisas ali. E é o legal dessas aulas, dessa série especial de aulas, que é uma série VIP, é que você pode escolher o seu nível. Ah, você está começando o balé do zero, vai ter aulas para você lá para quem está começando do zero. Não, eu já faço balé, tem aulas lá para quem já faz balé ou já fez balé. Então lá você entra e você escolhe quais são as aulas que você quer assistir, sim? Só que atenção, esse presente VIP ele vai sair do ar quando o evento começar. Então só tem mais essa semana para você acessar esse presente, tá bom? Todo mundo que se inscreveu recebe o presente. Se você não se inscreveu, se inscreve agora que você recebe esse presente também. Show de bola. Fechamos, Tia E Ju? semana que vem tem mais aquecimento. Tia Ju tá descendo chicote em mim aqui, gente. Por isso que eu fiquei travada de manhã. Por isso que travou a coluna. Tia Ju tá, ó, descascando a Mari aqui. Ô, Tia Ju, deixa eu pensar que hoje é sexta-feira. Sextei, Tia Ju? Sextei? Sextei, graças a Deus, sextei. Mas amanhã tem aula de simulação de audição, domingo eu dou aula também. Ah, Tia Ju tá me esfolando aqui. Ó, meus amores, eu vejo vocês na segunda-feira. Vocês têm sábado e domingo, faz um intensivão aí. Se você perdeu alguma live, aproveita que vai estar disponível aí para você ainda, porque depois tudo isso sai do ar, tá? E vai lá para o seu e-mail acessar esse presente VIP, tá bom? Beijo para vocês, beijo, beijo, beijo. Até segunda.